na loja tá por 0 diamantes. Então, galera, se você também quer aprender, mano, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal, assiste o vídeo por completo. Olha, tá tudo grátis na loja, mano. Se você quer aprender, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Salve, salve, rapaziada! Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando pra vocês como tá deixando sua loja totalmente grátis, demorou. Bom, eu peço que você deixe o like nesse vídeo e se inscreva no canal, né, mano? Porque, tipo, esse vídeo vai ser sem enrolação, demorou? Então, tipo, você vai precisar estar sem guilda, né, mano? E você vai estar precisando aqui usar aqui o seu clã, né, mano? Que é isso aqui que fica abaixo desse calendáriozinho aqui, ó. Que é o clã, beleza? Você vai precisar estar sem guilda, como eu já falei. E aqui nessa parte aqui, ó, digite. Vocês vão estar colocando aqui um código, né, mano? Que é assim, ó. Deixa eu estar colocando ela aqui, ó. Loja barra grátis ponto... Peraí. Ponto txt. Beleza, mano. Você colocando isso aqui, ó. Agora você vem aqui e coloca em atualizar, beleza? E você vai ter esperando 30 segundos. Quando eu acabar isso aqui, eu volto, beleza? Bom, gente, acabou aqui. Agora você pode estar voltando, demorou. E você vai estar vindo aqui na sua meu diamante, vai estar ativando, desativando isso aqui 20 vezes, beleza? Eu vou estar contando aqui com vocês. Bora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza, mano, fez 20 vezes. Agora, é muito simples, véio. Você vai ter que vir aqui no Ouro Royal e você vai estar rodando aqui 3 vezes, beleza? Ó, mais uma, beleza, agora você pode voltar. E, mano, quando eu entrar agora no meu Free Fire, vocês vão ver a mágica que vai acontecer, beleza? Vocês vão estar fechando seu Free Fire, vão estar entrando novamente e eu já volto, beleza? Bom, gente, chegando aqui na loja, mano, não acredito, velho, tá tudo por 0 diamantes, mano, olha isso, velho. O pacote do Neolítico, mano, muito foda, velho. Então, né, rapaziada, o vídeo foi esse, mano. Se vocês gostaram, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal, demorou. E, bom, o próximo vídeo vai ser um vídeo ensinando como você tá ganhando diamantes no Free Fire, mano. Então, se você quer aprender, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal. Tamo junto, beleza, valeu, falou e até a próxima. Fui!